Dá só uma olhada nesse apartamento aqui no Mirage Residence, na Praia Brava, em Santa Catarina, com 178 metros de área privativa, 4 suítes, 3 vagas de garagem, de frente para o mar. Quer mais informações sobre esse apartamento frente mar aqui na Praia Brava? Então clica aí no link logo abaixo.